O Rio de Janeiro recebe, a partir desta segunda-feira, o segundo Fórum de Finanças Climáticas e de Natureza. O evento reúne representantes de governos, bancos, empresas e ONGs para debater como o setor financeiro pode contribuir com a preservação ambiental e o enfrentamento das mudanças climáticas. Entre os temas estão investimentos em energia limpa, preservação da biodiversidade e mecanismos de financiamento para ações sustentáveis. A expectativa é construir propostas que possam ser levadas à COP30, que vai ser realizada aqui no Brasil. A presença de autoridades internacionais reforça a importância do país no debate ambiental global.